um dia. Estamos na manhã do segundo dia. Hoje a gente acordou às 4h30 da manhã. Eu dormi muito mal. Todo mundo roncava no refúgio. A gente está andando desde as 5 horas da manhã. Agora são 7 horas da manhã. E eu vou mostrar onde que a gente está. A gente vai subir aquele glaciar. Dá uma olhada em volta. A gente veio dali, daquele vale. Eu sou o último, como sempre, sem pressa, devagar sempre, e curtindo muito essa viagem. E esse vídeo é pra você, mamãe. Muti! Oda! Oda Muti! Tchau!